Atenção, tem gente mal intencionada se passando por empresa de leilão de carros para enganar clientes do Brasil inteiro. E olha o absurdo, para ganhar credibilidade, eles estão passando o endereço do pátio do Detran aqui de Curitiba. A nossa produção, claro, recebeu a denúncia de uma das vítimas e nós somos atrás desse esquema criminoso. No vídeo, a promessa de um carro bom por um preço acessível de leilão. Fala, Kleber, boa tarde, tudo bem? Aqui é o Marcos Fernandes. Ó, a Fiorino tem esse arranhão aqui, tá certo? Ah, só lembrando, estamos em contato via WhatsApp, eu sou aqui da Leilões PR, ok, Kleber? Dá uma olhada aqui na parte interna dela, ó. A parte interna dela tá 100%, ok, Kleber? Ó, bancos estofados, ok. Dá uma olhada no baú dela, Kleber. Não tem podre e tá, tal, ó. Só tá um pouquinho suja mesmo. Ó, longarinas, estrutura do veículo tá ok. Ó, motor ok, não bate, não racha. Tá certo, Kleber? Aproveita a oportunidade aí para fechar negócio com a gente. A Fiat Fiorino, ano 2007, foi arrematada por R$ 10.000 na empresa Leilões PR, que teria sede em Curitiba. O comprador também pagou quase R$ 2.000 pelo transporte. O que o Kleber, que mora em Praia Grande, no litoral de São Paulo, não sabia é que o veículo nunca iria chegar. A negociação começou no fim de julho pelo WhatsApp. Como os supostos vendedores eram sempre solícitos, Kleber não desconfiou. Sempre faço aquisições em veículos de leilões, mas em empresas bem conhecidas e já tradicionais no mercado, mas no estado de São Paulo, né? E o suposto vendedor Marcos, ele me apresentou o carro, me apresentou o interior do carro, ligou o motor, eu me empolguei pelo negócio e segui adiante nas negociações. Nas redes sociais, a empresa conta com poucas publicações e sempre com comentários privados. Para passar confiança, tem até cadastro no Google, com endereço e horário de funcionamento. O endereço que aparece no Google fica exatamente aqui, no bairro Portão, em Curitiba. Quando a nossa equipe chegou, até observou carros. Existem carros nesse terreno, mas que não tem nada a ver com a leiloeira. Conversando com vigilantes que trabalham aqui na região, eles nos informaram que esse se trata de um pátio do Detran e que vira e mexe aparecem mais vítimas em busca do endereço da PR Leilões. Esse aí comprou mais ou menos um senhor de São Paulo, comprou um palio. Veio essa semana, hein, o rapaz. Ele ligou pro pai dele, pai, seu pai não. Você vê que o povo é fogo. O pátio não tem entrada pela rua descrita no Google. Ao chegar ali, o que se vê é apenas a cerca. Há uma pequena entrada somente na rua lateral. Tentamos ligar para o número da suposta empresa. É, só chama e ninguém atende. Agora eu vou mandar uma mensagem pelo WhatsApp, porque é assim que o suposto golpista se comunica com as vítimas. Vamos ver se vai responder. Assim como a Fiorino não foi enviada, a resposta da Leilões PR para a mensagem da nossa equipe não veio. Enquanto isso, o Kleber amarga o prejuízo na esperança de que ninguém mais caia no golpe. Que essa informação alcance o maior número de pessoas para que não venha passar o que eu estou passando, que é o dessabor, né? Gente fria, gente calculista e que engana de qualquer maneira.